Volkswagen Tiguan 2.0 turbo, motor EA888 de primeira geração. Pessoal, é incrível o estado que recebemos o motor desta Tiguan, tá? Eu vou de imediato virar a câmera aqui e mostrar para vocês a situação que se encontra a mecânica desse carro, tá? O que foi feito nele e o cenário que temos aqui agora para correção, tá, deste veículo. Então vou virar a câmera aqui e mostrar para vocês. Bom, turminha, vamos lá então. Tá aqui, Tiguan 2.0 turbo, motor EA888 de primeira geração, tá? Está aqui desmontado, tá? Para conclusão de alguns diagnósticos, tá? Uma desmontagem técnica, a gente vem conferindo, análise visual, medida, etc. Após um diagnóstico eletrônico e com alguns ferramentais, tá? A gente desmonta para conclusão. Quando é algo superficial assim, que a gente já conhece e a gente precisa desmontar, às vezes para mostrar para o cliente, tá? Então vamos lá, recebemos esse carro aqui com barulho no motor na partida, bate variador na partida, né, variador de fase. Após andar por algum tempo, o óleo aquecer ali, começa a acender a luz de avaria de pressão de óleo no painel, tá? E quanto mais anda, pior fica. Relato do cliente é que foi feita uma manutenção há alguns meses atrás, tá? Um período muito curto, mas que o defeito persistia, tá? Não foi corrigido, não foi sanado. E aí ela entrou em contato com a gente para buscar a solução, tá? É um carro bonito, não é um carro mal cuidado, e a pessoa quer arrumar o carro, pessoal. Guarda essa frase, tá? Eu vou mostrar alguns pontos para vocês. Começamos com o diagnóstico eletrônico, tá? Conferimos o funcionamento do solenoide do variador de fase, né, da polia variável, etc. E entramos com o manômetro de pressão de óleo, que nesse momento vocês devem estar vendo aí por cima um pequeno pedaço mostrando a pressão de óleo aferida nesse veículo, tá? Era de 200 gramas de pressão de óleo, tá? Temos o parâmetro aqui, tá, pessoal? Tá tampado ali com alguns dados pessoais, mas tá lá, Tiguan 2.0 TSI, pressão de óleo do motor na marcha lenta, em temperatura operacional, tá, pessoal? Entre 1.2 e 1.6 bar, tá, de pressão de óleo, em aceleração 2000 RPM entre 2 e 4,5, tá? E aí começou o problema, tá, pessoal? Não temos pressão de óleo no motor, tá? Começamos aí então uma desmontagem técnica para avaliar alguns pontos que inclusive já foram mexidos, tá? A gente já sabia que ia encontrar esse tipo de problema, pois existe alguns setores nesse motor que a gente consegue aferir pressão de óleo e saber da onde que vem, tá, a fuga de óleo. Mas nesse caso esse motor já está condenado, tá? Mas eu vou mostrar para vocês aqui o princípio, tá? Começamos a desmontagem aqui, tá? Removemos o cavalete de óleo, né? O cavalete dos comandos aqui que deriva óleo do cabeçote para a polia do variador e para os comandos. E já encontramos uma surpresa muito grande, tá? Vocês já viram esse cenário antes aqui nesse canal, mas aqui existe aquele cavalete que ele está aqui, tá? E para quem é bastante observador já notou que tem algo de muito estranho por aqui, não é mesmo? Aqui está o cavalete, tá? Ele vai desta forma, lá nos comandos. E não era para mostrar, mas já caiu aqui. E o que encontramos foi essa arte, tá, pessoal? Aqui ainda está presa, mas está lá, tá? O que fizeram, pessoal? O comando desse carro comeu junto com o cavalete. Por algum motivo, em vez de ser feita a substituição do comando, a substituição do cavalete, foi feito uma bucha, tá, pessoal? Olha lá. Para tentar preencher o espaço, tá? Essa bucha entra ali e entra aqui no comando, inclusive, olha lá, com muita folga, tá? Isso aqui não existe. E da forma que foi feita, nunca funcionaria perfeitamente, tá? E o que aconteceu foi que essa bucha se soltou lá dentro e ela girou, tá, pessoal? Então ela acabou de comer a peça todinha, tá?
já era perdida, com certeza usinaram para entrar essa bucha aqui. Mas é PT total. E o comando de válvulas também, pessoal. Olha lá, acabou, tá? Ele tá todo comido. E por incrível que pareça, nessa manutenção foi substituído aquele comando de válvula. Como vocês podem ver lá, ó. Esse aqui tem um verniz marrom e aquele ali não tem, tá? Foi feito a troca de um comando por um comando novo. Foi feito aqui a troca do kit de corrente, ó lá. Bem direitinho, tá o kit novo, tensor, tudo certo.